Buenas noches. Sí. Pronto. Oiê, Meire. Toda vez que a Meire entra na live, eu falo com ela. Quero ver como for o show, se vai ser assim. Não vai, né? A gente não enxerga quem tá no show. Nem sempre a gente enxerga. Pois é, devia ter botado assim no comentário. Mas enfim, quem não viu meu post não vai entender a piada, né? Quer dizer, vai entender, né? Porque a piada veio pronta, nasceu pronta no caso.
só lá no Japão. Sei que não é só, não é só, não é só. Não é só, não é só o que você quer. Sei que não é só, não é só, não é só. Não é só o que você quer. Só o que faço é ser mulher. Só o que faço é ser mulher. Ei, você! Não fica assim. A gente briga, mas se ama. Tente entender o quanto de ódio esconde o amor e o quanto de amor está implícito no ódio. A gente briga, mas se ama. Porque somos condenados a amar, porque somos frágeis criaturas movidas por carências irracionais e impulsos sexuais. E sabendo que vamos morrer, sentimos fome de viver. E não é essa a função do amor? É não deixar esmorecer essa fome de viver, de sobreviver em meio à pancada de infelicidade a granel, da perdição mental, da paranoica tensão social. No meio dessa briga boa e eterna entre o bem e o mal, toneladas de I Love You desabam a todo instante nesse mundo. Toneladas de eu te odeio desabam a todo instante nesse mundo. Toneladas de tá tudo acabado entre nós desabam a todo instante nesse mundo. Mas o que importa é parar numa esquina e perceber o gigantesco coração do planeta batendo. Ouçam. O coração do mundo batendo. Gigante coração. Gigante coração do amor geral. Minha convidada de hoje, maravilhosa, vou chamar. Tchan, tcharam, tchan, tchan. Ah! Ei! Maravilhosa. Minha filha, minha filha. Minha mãe me roubou de você na maternidade. Cara, impressionante como todo mundo fala que a gente é muito parecido, especialmente quando eu era mais nova, ali naquele, no primeiro disco, no Slá Radical, né? Lá em 1990. Eu acho impressionante essas suas fotos. Às vezes eu passo rápido na timeline, assim, eu falo, gente, que foto minha é essa? Eu incrível, acho bem, né? Isso quer dizer, gente, que eu vou ficar mais gata ainda quando à medida que eu for ficando mais velha, entendeu? E aí, como é que você tá, menina? Ah, cara, eu tô bem, oscilando, né? Acho que todo mundo nesse momento. É. Não dá, assim, é isso. Tem dia que é mais fácil, tem dia que é mais difícil. Depende muito também do que tá acontecendo no caos que o Brasil tá. E do quanto que a gente vê também de gente em volta da gente sofrendo e tal. Mas, no geral, não tenho o que reclamar, não, né? Tô em casa, tenho esse privilégio de poder estar em casa. É verdade. Com você, com um amigo, fazendo live, me comunicando com as pessoas. Então não tenho que reclamar, não. E você? É, eu fico também... Cara, assim, a minha vida pessoal tá boa, assim, que eu moro numa casa legal, tô com minhas filhas, tô com tudo. Tô finalizando dois projetos incríveis para esse ano, que é o DVD do Amor Geral, que eu gravei no dia do lockdown do Rio de Janeiro. E também o disco de remix, eu tô cheia de projetos, tá? Tá tudo ok, mas eu também fico... Cada dia de manhã que eu acordo e vejo as notícias do Brasil, é, tipo, muito foda, cara. A gente tá num momento muito difícil mesmo, muito difícil. Tá bom o som pra você? Especialmente, né? Tá bom o som aí pra você? Pra mim tá ótimo, gente. Vocês tiverem alguma reclamação... Eu tô te ouvindo perfeitamente. Você tá me ouvindo bem? Tô. Massa. É, eu acho que o mundo inteiro tá caótico, mas no Brasil especialmente, né? Porque a gente já vinha também num movimento de
negligenciar muita coisa, né? Assim, sociopoliticamente. Então, quando chega uma crise dessas, tudo eclode, tudo fica mais intenso. É, eu acho que desde 2013, né, quando começou aquele movimento de primeiro, né, só os 20 centavos, mas a galera lá de São Paulo, e depois eu acho que também, pelo menos um movimento muito incrível que aconteceu, que foi a Primavera Feminista, né, aqui no Brasil, que foi super importante, mas eu acho que a gente veio numa ladeira abaixo, assim, que culminou, eu acho, numa coisa que a gente nunca esperava. Eu sinceramente, não esperava que a gente chegasse nesse ponto, assim, né? Mesmo com a história da Dilma e depois do Temer, tudo parecia que tudo bem estava, mas nunca esperei que a gente pudesse chegar nesse caos, assim, nessa situação muito deprimente, né, que a gente está. É muito difícil mesmo, complicado. Sim. Só tem uma coisa que eu acho que pode ser positivo nisso, porque eu acho que está tendo, assim, pelo menos uma tomada de consciência maior, assim, de que foi um equívoco e que as pessoas, muita gente que votou no Bolsonaro, votou contra o PT, ou fez uma associação de corrupção com o PT, muito direta, e aí quis se livrar daquele governo petista de tantos anos, e aí acabou votando numa opção de Bolsonaro. E não esperava que fosse ser isso que a gente está vivendo. Então, acho que muita gente, né, teve essa, está tomando essa consciência, assim, de que eu acho que realmente está tendo aquela situação, assim, de que somos pelo menos 70%, né, Sim. agora, nesse momento. Sim. Pelo menos isso, né? É, eu assim, já esperava que fosse ser catastrófico o governo do Bolsonaro, por isso mesmo não votei nele, mas eu não achei que ia ser tanto. E eu acho que também a coisa da pandemia acabou intensificando tudo, né? Tudo que já tá ruim fica pior, e o que É, e tá também mais ou menos também fica pior. porque ele revelou na pandemia que ele realmente não tinha a menor capacidade de, né, de governar e de tentar, pelo menos, minimizar, né, os problemas da pandemia com ações, né, com políticas públicas, com conforto às famílias que estão perdendo entes queridos. Foi tipo assim, que as pessoas sentiram, né? Que teve uma certa, tem assim uma desumanidade, né? Fora a questão política, né? E da questão, né, liberal, econômica e tal, do governo, dos ministros, e mesmo da questão toda do exército ali, né? Dos militares estarem dominando, assim, alguns ministérios. Eu acho que o que ficou claro, assim, nessa pandemia foi uma coisa meio desumana mesmo, assim. Sim. E aí, eu acho que independe de direita e esquerda, assim, a humanidade é a flor da pele, né? As pessoas sentem isso. Então, eu acho que, na minha opinião, o governo Bolsonaro acabou assim, com Covid-19, não tem mais o que, né, dizer, eu acho, né? Sim. Eu acho que essa falta de humanidade, assim, na verdade, é até coerente com o discurso que ele já tinha antes das eleições, é que as pessoas não levaram a sério, né? As pessoas acharam que era brincadeira, ou que era fake news, ou que era exagero, e que pior era o Lula que roubava, e etc, etc, etc. Então, acabou realmente chegando, acho que nesse nível que tá muito claro, assim, o despreparo, a falta de respeito com o ser humano, e o jogo político, né, que existe, assim, por trás desse governo, assim. É, e tem uma outra coisa que outro dia eu estava conversando com alguém falando, mas por que, né, por que tantas pessoas votaram no Bolsonaro, mesmo aquele discurso racista, homofóbico, machista? E eu acho que tem uma grande parte da sociedade brasileira que pensa assim, né? E que tinha vergonha de falar isso, e que ouviu na voz do Bolsonaro, na boca do Bolsonaro, poder falar isso aí. Então, Uma luz no fim do túnel, né? aquele cara que diz que ama a mulher, mas que chega em casa, grita e não sei o quê, entendeu? É aquele cara que diz, não, eu não sou machista, não. Aí chega em casa, não, com essa saia você não vai sair.
entendeu? Aquele cara que diz, não, eu tenho até um amigo gay, mas e essas pessoas, né, que se revelaram assim, infelizmente, a sociedade brasileira se revelou assim uma grande parte machista, homofóbica, racista. E isso, por um lado, que isso venha à tona, para, sabe, para que de algum caos surja É. alguma coisa nova daí, né? Algum aprendizado, né? Sim. Sabe que eu tenho estudado bastante astrologia agora ao longo da quarentena, né? Chega uma hora que eu não aguento mais, sei lá, tocar violão e aí eu preciso ir para outros lugares. E uma coisa que eu ouvi vários astrólogos diferentes falando é sobre a respeito de uma conjunção de três planetas lentos que aconteceu a última vez na época da Segunda Guerra Mundial. Que está Gente. acontecendo agora. Então, é realmente um momento de colisão astral, energética, é bem mais amplo do que o que a gente tem controle, assim, e muitos alinhamentos passando por Capricórnio, e no ano de Xangô, e o Imperador na carta do Tarô. Então, são símbolos de coisas que falam sobre a ordem, a justiça e um certo alinhamento, ou seja, aquilo que está no caminho certo flui, aquilo que está errado vai ter que dar muita cambalhota para trás para poder ajeitar, assim. Então eu acho Entendi. que o Brasil, no caso, estava realmente precisando dar umas cambalhotas para. Ainda está, né? Até a gente conseguir reverter essa situação, ainda está precisando dar cambalhota para trás, assim. É, eu acho que se o Trump não vencer nos Estados Unidos, que eu acho que é muito provável, eu acho que a gente aqui também aqui desmonta muita coisa, né? Sim, até financeiramente, né? Eu acho assim. Então assim, a gente já está numa situação complicada porque, né, os investidores, bem ou mal, né, esses investidores capitalistas, eles têm, né, um mínimo de pauta ali de sustentabilidade, né, de um discurso de, né, de um pouco mais responsável em termos de meio ambiente e tal, né, esse capitalismo um pouquinho mais avançado lá fora, né, essas empresas ainda estão com essa. E aí os caras estão tipo, e aí, gente, vocês do Brasil estão queimando tudo, estão matando índio, é isso mesmo? Então tá um negócio, agora complicou até para o Paulo Guedes, né? Então ficou ruim, o negócio ficou ruim agora. Sim. Mas, cara, é aquela coisa mesmo. Às vezes eu vejo isso e meio tento ver o Rio de Janeiro, como é que tá, né? Que sempre foi uma cidade muito. Sempre foi uma cidade muito libertária, muito avant-garde, assim, sempre. Né? Foi uma cidade cosmopolita, que sempre recebeu muita gente do mundo todo. E o Rio também foi muito massacrado, né, nesses últimos anos, cara, com todos esses governantes e com todos esses poderes paralelos que a gente tem aqui. Começou desde sempre, desde o jogo do bicho, depois, né, as facções criminosas e a polícia, e agora a milícia. Então a gente fica meio refém, assim, né? Desde o Rio 40 Graus, que eu peço meu crachá, né? Eu sou carioca, porra. Porque a gente. E aí, cara, é uma coisa que eu tenho falado também. A gente tem que se livrar um pouco, carioca, dessa coisa da malandragem, sabe? Eu acho que uma coisa é você ter jogo de cintura com as adversidades, é você ter swing com a vida. E a outra coisa, essa coisa da malandragem, sabe? Que a gente sente de vez em quando no Rio de Janeiro, sabe? Ah, vai ter as Olimpíadas, então. Falei isso outro dia numa live. O coco que era R$ 4 vira 7, sabe? Isso eu acho que é uma bosta, sabe? No Rio e também essa coisa meio do Brasil também, né? Um pouco. Mas, cara, eu sou sempre otimista. Eu acho que a vida está aí para ser vivida. Acho que, por outro lado, a gente vive num país super bonito, tropical, fácil de viver nesse sentido, né? A gente não vive num país que está 40 graus abaixo de zero. Sabe, que a gente tem que ficar 6 meses no escuro, 6 meses no claro. A gente tem um monte de vantagens, né, na nossa vida aqui. Mas a gente precisa realmente lutar por uma justiça social, né, maior. A gente precisa por uma igualdade maior de condições, de oportunidades. Isso é super importante, né, para a gente, todo mundo, viver melhor. Cara, te ouvindo falar, eu só fico pensando o quanto que esse jeitinho brasileiro, né, que você estava falando, tem a ver com o nosso processo de colonização, né? Eu acho que a gente ainda é colônia. E aí é realmente uma perspectiva que tem que paradigmas que a gente precisa quebrar, né? Então essa expansão de consciência nesse momento, eu acho que é o maior ganho que a gente pode ter, assim, realmente parar, estudar, se informar, trocar
né, É, de consumir arte, cultura, literatura, tudo que puder para se munir e entender o que está acontecendo, assim, né, para poder se posicionar. exatamente, eu acho super importante. Eu acho que a vida a gente aprende até o último dia que a gente estiver morrendo, a gente está aprendendo. E às vezes tem essa impressão, né, de que o Brasil ainda é aquele Zé Carioca, sabe? Com aquela coisa, aquela imagem, né? E de que tudo lá fora é mais legal e que tem uma coisa. Exato. Isso a gente vai ter que se livrar disso de alguma maneira, assim, né? Eu acho que isso aí é aos poucos, mas é chato que a gente meio deu uma andada para trás, né? A gente meio deu uma. Voltamos algumas casas no jogo, mas de repente a gente pega um atalho aí mais na frente e chega mais rápido. O que eu acho é que todo o processo evolutivo talvez passe por esses momentos, né, de acelerar para um caminho e aí, enfim, vir uma contracorrente. Porque a gente também teve muitos avanços de conquistas de espaço, de território nas causas, em várias causas. Não os Sim. avanços suficientes ainda, mas hoje duas pessoas, né, dois homossexuais podem sair na rua e se beijarem, podem sentar no restaurante e ficarem juntos. E só há 20, 30 anos atrás tinha uma outra, aceitação perante a sociedade, assim, né, um mínimo de Não, uma aceitação e de um respeito. e só existir esse debate já é sensacional, porque era uma coisa Exato. totalmente reprimida, né? Tanto a gente falar dos direitos das mulheres, ou falar de feminismo, ou falar de machismo, ou falar de racismo, era tudo muito reprimido, né? Pelo menos o debate agora está aflorado e as pessoas estão se colocando e estão aprendendo também, Sim. porque também a gente vive numa sociedade machista, a gente não é do dia para a noite que a gente deixa de, né, se livra desses signos, né? A gente cansa de ver aí homens machistas, mulheres machistas, né, que são criadas por, né? Eu vejo que talvez seja difícil hoje ter um, difícil não, porque eu acho que é até mais, né, tá todo mundo um pouco mais consciente, mas ter é uma responsabilidade grande hoje ter um filho homem, né? Um filho, né, e poder criar ele com outros conceitos e os amiguinhos em volta, sabe? Sim. Essa história de tentar uma nova geração assim com outro pensamento, né, em relação a todos esses assuntos, que é fundamental. Mas a gente fica aprendendo, eu também fico aprendendo esses lugares de fala, né, dos pretos, dos brancos, né, dos gays, dos héteros, eu acho que a gente tem que estar sempre com os ouvidos aí tentando aprender, né, e perguntando, né, e procurando se informar sem vergonha, sabe, sem nenhuma amarra, né? Completamente, estou total de acordo com você. Eu acho que nesse sentido, assim, me parece que a sua obra, Fernanda, ela traz muito esse lugar, assim, de mostrar o Brasil para o Brasil, sabe? Não só para o Brasil, mas eu acho que tem uma brasilidade muito forte e ao mesmo tempo, acho que você foi uma das pioneiras ali nos anos 90 de trazer a linguagem toda do pop. A coisa dançante, que, claro, existia, acredito que você deve ter tido referências, talvez, como Prince, ou, não sei, Michael Jackson, talvez, não sei. Adoraria São saber, grandes inclusive. referências, é. Mas, assim, claramente você fala sobre temas que são da nossa sociedade e, sabe, a nossa realidade. Então, eu acho que isso é muito foda, porque eu vejo um pouco quanto isso também se dissolveu um pouco, se diluiu um pouco na nossa cultura, né? No geral, o que está hoje no mainstream é muito, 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 muito mais colonizado pelo mainstream americano, né? Ou até o latino e tal, mas é uma coisa mais. Enfim, não era. Eu acho que você conseguiu um lugar muito interessante, que eu acho um mistério, assim, a ser perseguido, que é o lugar onde a cultura e a arte conseguem dar as mãos e caminhar juntos, sabe assim? Porque hoje em dia me parece que o mainstream. Ele está muito voltado para o entretenimento e pouco interessado em todas essas questões, né, de construção de pensamento, de filosofia, de pensamento político, enfim. Por isso que eu acho legal quando a Anitta abre o espaço lá da rede social dela para falar sobre política, para se colocar humildemente, que não entende de um assunto como a ditadura, ou como que é ser de esquerda ou direita, o que é o nazismo, o que é o racismo. Isso para o público dela, que é um Sim. público gigante, eu acho que é isso aí do artista também ter uma certa voz, né?
e ser um veículo assim de pensamento, de reflexões, não é nem de respostas, às vezes é mais de perguntas, né? Que eu acho que é importante. Assim, eu comecei a minha carreira lá na Blitz, né, em 82. Naquele momento, a gente estava no final da ditadura, né? A gente estava ali, a anistia foi em 85, né? E na época da ditadura, que foi o boom da disco, né, em 73, 74, que começaram a abrir as danceterias no mundo inteiro, que a disco music explodiu, o disco funk, a música para dançar. E aí, aqui no Brasil, a trilha sonora era uma trilha de MPB. Os que não, os que todos eram, né, cerceados e censurados, mas era uma trilha de, né, Chico Buarque, Caetano, Gil, todo mundo ali, Milton, né, os mineiros e tal, todos maravilhosos, sensacionais, mas não se criou, né, ali a música dançante, né, nos anos 70. Não tinha muito espaço para isso. A discussão ali política, o corpo nem entrava muito. Eu me lembro de um jornal até de esquerda que chamava O Beijo, que até discutia isso, assim. A esquerda era muito fechada naquela época na questão da militância, da ditadura e a questão do desbunde, do corporal. Me lembro do Asdrúbal, trouxe o trombone chegando, assim, Sim. pirando a galera, assim. E aí a gente veio nos anos 80 e tinha muita referência com as músicas de fora, com as bandas de fora. Me lembro que as pessoas falavam que Legião Urbana era meio The Smiths e que o Paralamas era meio Police e que o Titãs, numa época, era meio Ramones, e que não sei. Tinha muita essa coisa assim de referência com Inglaterra e Estados Unidos. E eu acho que a galera dos anos 90, que chegou, que Lenine, eu, Carlinhos Brown e tal, Nação. Nação Zumbi, a gente trouxe um pouco mais da brasilidade assim para música pop, assim, para Sim. música, né? Então o Chico trouxe, né, misturava ali scratch com os tambores ali de maracatu. E o Lenine também tinha aquele violão dele super, né, batido e tal, e com aquele pandeiro do Suzano, que já era, tinha um grave meio de funk, assim, que ele já trouxe o pandeiro, já mudou o pandeiro do samba para um pandeiro de funk. E aí a gente se criou ali, né, trazendo meio o Brasil de volta ali, misturando surdo de bateria de escola de samba com bumbo eletrônico e tamborim, com não sei o quê. E foi uma coisa bacana, assim. Eu acho que foi um momento bom, assim, da música brasileira, que rolou nos anos 90 e depois no 2000 também, que o Rapa trouxe também isso, Planet Hemp e tal. Planet. Uhum. Então, hoje eu acho, assim, que tem um domínio do mainstream dos beats, né? Eu acho, assim, o beatmaker é um cara que ele tá dominando a música pop, né? Então, que eu acho ok, eu adoro. Adoro, assim, adoro DJ, adoro música eletrônica, assim, sou amarradona em programação eletrônica, amo beat e tal, mas às vezes você sente falta, às vezes eu sinto um pouco de falta da poesia ser um pouco diferente, né? Entendo que tenha toda essa letra que é feminista, que fala da mulher, que fala do empoderamento da mulher, dela fazer o que ela quiser, ou sozinha, ou com cara, ou sobre sexo, ou sobre sair, ou sobre qualquer coisa. Mas às vezes, né, eu sinto falta um pouco mais de assuntos, assim, ou até os beats também serem um pouco diferentes e misturados, assim. Sim, Às os vezes timbres, né, também são muito posterizados, assim, tudo meio igual. O som de caixa, o som de hi-hat, é tudo meio padrão, né? aí o trap tem sempre aquele som de hi-hat, aí o finger sempre aquele som de finger, e a palma e o bumbo. Então, às vezes eu acho que podia dar uma misturadinha, assim. Sim. E que eu acho que vai acabar acontecendo, assim, porque o Brasil é sensacional, cara. Você bota um violão de sete cordas num puta beat, sabe? Fica legal pra caralho. Então, é Total. só neguinho ser livre, sabe, pra criar sem ficar perseguindo muito essa coisa de fazer sucesso, de, né, de acontecer. Não, não sei muito. Eu acho que a gente tem que seguir nossa trilha, assim, né? E Sim. musical e artística. E o que vier, veio, sabe? E a gente. Mas não dá para você ficar perseguindo, sabe, o que está fora de você. Não, não fica verdade, né? Sim, total.
É, exato. Eu acho que essa busca por essa autenticidade, assim, que eu acho que tinha muito nessa galera dos anos 90. E eu cresci nos anos 90, né? Então, para mim, é muito importante. Eu ouvi muito isso de criança já. Então, diferente de, sei lá, Caetano, Gal, é coisa que você vai crescendo e vai ouvindo as pessoas em volta de você ouvir, ou vai se interessando por música e vai pesquisando. No caso da minha geração, né? Claro, estão sempre aí, são clássicos, mas eu fui ouvir Trans, eu já era adolescente, quase adulta, sei lá. Sim. É, se já não era adulta. Agora, essa Nação, Lenine, todo esse rolê dos anos 90 e 2000, a gente ouviu sempre, né? Assim, então, É. é uma coisa que me marcou muito. E eu acho que você era a grande Xoxota Power do rolê, assim, porque não tinha uma mulher que falava no mesmo lugar de igualdade. Aí a gente fala sobre, hoje a gente fala de questões feministas, né, nas letras das músicas, de uma certa liberdade e tal, mas eu acho o quanto também o próprio lugar que você ocupa, a postura como você se coloca, já também não está falando sobre isso, né? Porque é um É. ambiente majoritariamente másculo, de homens, dominado por homens, e de repente tinha uma mulher ali que virou história, assim, que até hoje a gente escuta, que até hoje está aí produzindo, e que é isso, não, sabe? Estava ali, no front. É, eu acho Então. que tem que ter uma coerência também, né, na tua carreira. Você tem que saber dizer os não, dizer os sims. Acho que você tem que se colocar o tempo todo, doa quem doer. E doeu algumas vezes, e é isso aí, entendeu? É, não dá para. Eu sou bem assim, eu sou muito guerreira, assim. As coisas que eu acho que são. Eu levei muitos nãos também, com discos que foram do caralho, e ninguém fala que o disco não, que não ia dar em nada, entendeu? E ouvi isso de presidente de gravadora dizendo que o da Lata não ia dar em nada e que, sabe, Imagina. esse tipo de. E ele foi até legal, porque ele falou: esse disco aqui no Brasil não vai acontecer, eu vou te apresentar um selo lá de fora, e me apresentou, e eu lancei o da Lata lá, e a partir desse eu lancei todos os selos lá fora, os discos lá fora também. Mas eu também, hoje em dia, né, do alto dos meus 58 anos, eu consigo até entender, assim, o que aquele cara estava fazendo ali naquele momento. Ele era um executivo de gravadora que estava fazendo o papel dele, e eu teria que fazer o meu papel, e fiz o meu papel. Então, eu acho que essas horas é que as pessoas têm que, né, serem corajosas e acreditarem, sabe? E determinadamente, assim, fazer as coisas que acreditam, sabe? Porque eu acho que isso aí é o que dá certo. Sim. Ah, você é virginiana, que nem eu. Eu acho que tem Tô. muito essa coisa da integridade, né? A gente tem que estar É. inteiro nas coisas. Então, eu sou muito assim, né? Você não quer cantar uma pra gente? De repente, alguma coisa Posso? dessa época, ou do Da Lata, ou. Ah, eu posso cantar. Deixa eu ver. Sei lá, posso cantar. Será que o pessoal está querendo alguma coisa? Pergunta para eles o que eles querem. Querem Vocês pedir, estão gente? ouvindo? Peçam, senão eu vou pedir. Senão perde você, não consigo assim tanta coisa. Pede alguma coisa aí que eu vou aqui. Deixa eu ver. Tudo vale a pena? Ah, pode ser. Crianças nas praças, praças no morro, morro de amores, rio. É, eu rio da leveza desse povo, carregado de calor e de luta, povo bamba, cara. Samba, dança, funk, tem swing até no jeito de olhar. Tem balanço no trejeito, no andar. Andar de cima tem a música tocando. Andar de trem tem gente se equilibrando. Andar no asfalto quentes, carros vão passando. Andar de baixo tem a moça no quintal cantarolando. Rios de baixadas com seus vales, vale a pena. Só a pobreza é quase mito quando fito seu contorno lá do alto de algum dos seus mirantes, que são tantos. Então, tudo vale a pena. Essa música eu fiz com Pedro Luiz, e nessa hora eu pedi para o Pedro Luiz, na minha gravação, citar uma outra música dele que chama Miséria. No Não, é. Japão. Miséria no Miséria no Japão. Japão. E quem te disse que miséria é só aqui? Quem foi que disse que a miséria não sorri? Putz, É, e aí genial. ele deixou, e aí a gente fez o Tudo Vale a Pena. Adoro essa música, adoro. Acho Nossa, muito eu boa. amo também.
Aliás, essa dobradinha, você e Pedro, é sensacional, muito bom. É, a gente fez agora uma nova pro Benjor, que chama Do Bem, que é bom de verso, bom de rima, guitarreiro, gente fina, lá vem ele, chega só no miudinho, seu swing é divino e tá na pele, anima o desanimado, afina o desafinado, anima o desanimado. Afina o desafinado, compõe o compasso de espera num break desconcertante. É mestre da pura simplicidade com seu som vibrante. Como é que é? Diz aí. Tê, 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 tê. Oh, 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 só com isso o salão já animou. Tê, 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 tê. Oh, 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 abram alas, o alquimista chegou. Tê, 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 tê. Oh, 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 só com isso o salão já animou. Tê, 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 tê. Oh, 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 quando o cavaleiro vem e lança, todo mundo balança e dança. Balança e dança, é Benjor, Jorge Benjor, eu amo. Putz, é um hit, amo. Gente, muito bom. Amo. Muito bom, esse refrão é genial. É, muito bom. Muito bom. E então eu pedi mais uma dessa época também. É, eu vou te dar algumas opções, aí você escolhe o que Tá, você preferir, tá. pode ser? Pode ser. Do Islã eu gosto muito da noite. A tarde cai, a noite vem atropelando, todos chatos, desanimados. Tá na hora de acordar e sair, e ver que a vida é se divertir. A noite é quente, a noite é fria, uma droga de arrepiar. E não importa mais se existe razão, não tem pecado nem perdão. Dance. Aí vem dança e vem. Não dá assim, não. Beat pra dançar. Agora, essa música é incrível, porque os DJs estão amando. Toda hora alguém me manda um negócio que tá tocando na pista, toda hora alguém curte. E ela Sim. ficou boa, porque a mixagem ficou boa, a masterização também. Então, ela ainda é um, sabe, ainda rola assim na pista, mesmo depois de 30 anos. O som dela ficou bom, mixado por Vitor Farias. Ah, o Vitor. O Vitor mixou o disco do Primavera nos Dentes também. Ele é maravilhoso. Ele mixou praticamente todos os meus discos. Eu adoro, adoro. Acho o Vitor um gênio. Sim. Essa faixa, à noite, você está falando que ela, né, deu uma hypada, e realmente, esses dias eu lembrei que um DJ, beatmaker, me chamou para fazer um collab com ele, para gravar uma música, um projeto e tal. E aí ele falou assim: ah, eu tava pensando num som de voz meio assim. E aí me mandou essa faixa de referência, assim. Então Muito ela realmente, bom. acho que ela tá no momento, assim, que a galera tá ouvindo mesmo. Não, Tá isso foi super. incrível porque no dia 30 de junho, agora, ela fez 30 anos do lançamento do Slá. Meus fãs falaram: Fernando, hoje é dia 30. Foi lançado no dia 30 de junho de 1990 esse disco. Eu falei: ai, que coisa, gente, como o mundo anda rápido, né? Eu pareço que ainda tenho 18 Sim, parece mesmo. anos. Para mim também. Muito bom. Ai, muito bom. Muito bom, muito bom. Bom, vamos lá. Agora fala um pouco sobre você, o seu processo daquele primeiro disco que é tão legal. Você fez com o Bruno, não foi? Sim. O primeiro disco, quem produziu, né, para quem tá aí não sabe, foi o Bruno George, que é filho do Lenine. Na época, eu estava com uns 20 anos, eu acho, e eu tinha acabado de mudar para o Rio. Eu sou gaúcha, né? Não sei se você sabe. Sim, sei. Estou no Rio já há uns 10 anos. E, bom, eu cheguei aqui, comecei a conhecer uma galera da minha geração que estava fazendo música, compondo. Depois, eu comecei a rodar uns festivais também em São Paulo, Minas Gerais, festival de canção mesmo, assim, ganhei vários prêmios. Consegui juntar um Legal. dinheiro, consegui juntar um dinheiro. Que eu consegui custear o que era necessário para fazer o disco, né? Mas foi um projeto que todo mundo abraçou, foi super, hiper independente, assim. A banda, eu montei uma banda que quem me indicou os músicos foi o João Cavalcante, agradeço até hoje para ele. Que legal. E aí a gente ficou um ano, assim, se encontrando na casa dos meninos, criando arranjo, pirando nas músicas, porque até então
Eu fui recolhendo canções de compositores da minha geração que eu fui conhecendo. E aí tocava no violão, assim, em casa. Então, mas eu queria trazer um pouco uma proposta estética, mais disruptiva mesmo, assim, uma coisa. Sei lá, estava ouvindo muito rock na época, muito rock progressivo, muito MPB também dos anos 70. Então, eu acho que o disco reflete um pouco esse momento que eu estava escutando essas coisas. Assim. Aí, quando a gente já tinha o repertório, as músicas bem arranjadas, a gente chamou o Bruno gravou, aparou umas arestas, assim, mas os arranjos já estavam todos bem prontinhos. E aí ele gravou, mixou e masterizou. Foi no estúdio? A banda foi gravar? A gente gravou baixo, bateria e guitarra ao vivo, tudo junto. No estúdio, que na época era a Toca, do Carlinhos, né? Que agora não tá mais no Brasil. Sim. E aí, depois eu gravei as vozes e o que teve de complemento. Ah, vamos botar uma conga nessa música. Ah, vamos botar um não sei o que nessa. Mas, basicamente, é um disco de banda, né? Soa como um disco de banda, porque é muito ali os três tocando junto. E aí, depois eu gravei as vozes na casa do Bruno, no armário do Bruno. Até o Felipe dirigiu algumas vozes. Gente, muito o Felipe... Bom. Felipe é um grande mestre na minha vida, uma das pessoas, assim, dos primeiros grandes mestres que tive e que me ajudou muito a entender a minha voz, a conhecer a minha voz, o meu timbre, assim. E, enfim, um grande amigo, uma pessoa que eu amo muito e é irmão da Fernanda. É um gênio, gente. Só isso que eu tenho que dizer pra vocês, tá? É um gênio. E é virginiano também. Virginiano também, lógico, só podia. Você, aliás, uma pergunta que eu acho que eu nunca perguntei isso pra ele, tem curiosidade. Como veio a música na família de vocês? Ah, assim, meu pai e minha mãe amavam música, né? Então, assim, a minha mãe, quando era jovem, tocava piano. Meu pai é português, chegou aqui no Brasil com 14 anos, se conheceram. E lá em casa, era meu pai, minha mãe, eu e meu irmão. Sempre tinha muita música. Depois do jantar, botava-se vinil, botavam-se as músicas. E era muito variado o repertório. Eles gostavam desde Elis, Tom, mas tinha os mineiros também. Tinha muito samba, muito samba. Eles tinham um grupo de samba chamado Patota. E aí tinha tudo. Tinha Clementina, Roberto Ribeiro, João Nogueira, Martim da Vila, Clara Nunes... E todos os anos eles saíam em escola de samba, todos os anos, em escolas de samba de variados. Um ano era na Padre Miguel, outro ano era na Unidos da Tijuca, outro ano Mangueira. E levaram gente também. Eu me lembro a primeira vez que eu fui, eu acho que era na Presidente Vargas ainda, vi um desfile de escola de samba, que eu fiquei louca com a União da Ilha. E foi quando eu ouvi o samba. Eu não me lembro se foi o É Hoje ou se foi aquele da. A cigana leu meu destino, eu sonhei. Bola de cristal, jogo de búzios, cartomante. E, ou se era. É hoje o dia da alegria, mas tinha um samba lindo. Você gravou essa, né? Cantei, gravei essa. Que foi um convite, na verdade. Foi o Washington Oliveto que estava fazendo uma série de comerciais, pegando músicas clássicas e pedindo para artistas gravarem com o seu jeito. Então, foi aí que saiu aquele Descobridor dos Sete Mares do Lulu, naquela onda disco. Uma luz azul me guia, que ele fez com o Memê. Foi daí também, da Raider. É um comercial da Raider que várias pessoas gravaram. Samuel Rosa, acho que gravou também um reggae. E aí eu peguei o É Hoje e fiz um samba funk, assim, ficou naquela época dos anos 90. E aí, mas antes, assim, meu irmão sempre, o Felipe sempre foi muito musical, ouvia jazz, ouvia, assim, coisas muito sofisticadas e aprendia violão. A gente era uma escola pública, né, do lado aqui de casa, e a nossa professora de música era incrível, a dona Raquel, e ela realmente estimulava, assim, as pessoas que gostavam de música. A gente começou a aprender violão com o filho dela e aí começamos a participar de corais, né? O Felipe entrou no Cobra Coral, mais tarde eu entrei na Blitz, mas a gente cantava também em corais e tal, em coro, né? Que era bem legal, foi muito bacana. Assim, cantar em coro é bem legal, porque você sei lá, seu ouvido fica muito, muito atento, né? Com todas aquelas vozes, e a voz que você tem que fazer, e todas as vozes que você tem que ouvir dos outros. Então, é muito bacana, é uma aula de percepção, assim, genial.
E aí a gente sempre teve assim, a música sempre foi muito, muito poderosa lá em casa. E o Felipe sempre teve esse jeito dele muito mais intelectual, muito mais sério, muito mais tudo. E eu sempre fui, tipo, né, muito Porra louca. mais. É. E eu me lembro de uma época, teve um desenho animado que chamava Dexter e Didi. E o Dexter tinha um laboratório, todo não sei o quê, tinha óculos, um laboratório. E a Didi, ela sentada em casa, assim, já fazendo um grande ET. Quando eu falei, quando eu vi esse desenho, eu liguei e falei, Felipe, somos nós, eu sou a Didi, você é o Dexter. Que eu entrava no Genial. quarto. Não, porque ele tinha assim, mil coisas, ele sabe tudo de cinema, né? Tudo, tudo de cinema. Ele tinha Sim. fichas que ele fazia mil fichas de cinema, super concentrado. E eu entrava, assim, voltava do balé, entrava logo com três piruetas assim na classe dele. Fernando, enlouquecia o Felipe, enlouquecia tanto, enlouquecia que tinha uma porta entre o meu quarto dele que teve que ser fechada com a parede. Genial, muito O bom. Felipe deve estar morrendo de rir, né? Ele é mais Mas novo? não, é um ano mais velho. Quando ele tinha, sei lá, 2 meses, minha mãe ficou grávida. Eu sou de 8, ele é de 28 de agosto, eu sou de 8 de setembro do ano seguinte. Sim, muito Tipo, pertinho. muito pertinho. Ai, gente, genial. Aqui em casa a gente fala que a gente é o Pink, a Felícia e o cérebro. Também é um desenho, né? A minha Ah. mãe é, o Pink, a Rebeca é o cérebro e eu sou a Felícia. Muito bom. É muito bom. Muito bom. Mas é muito legal, assim, porque o Felipe era ótimo, porque assim, aí também a gente adorava brincar com ele, né? E aí eu fazia qualquer coisa para brincar com ele. Aí ele falava: Bom, agora eu sou o diretor de cinema e você é atriz. Ah, não Aí eu falava: creio. Tá bom, o que que eu tenho que Genial. fazer? Aí a gente estava uma vez na casa de uns amigos do meu pai que tinha assim, uma escada caracol de tipo 200 degraus. Aí ele falou: Olha. A gente vai fazer uma coisa, eu acho que era uma coisa meio Corpo que Cai, do Hitchcock. Você sobe lá em cima e eu vou ficar filmando você aqui de baixo. E aí ele me dirigia, assim, não sei o quê. E eu Não fazia tudo, acredito eu nisso. subia lá aqueles 200 degraus. Mas era tão bom brincar com ele que eu topava qualquer negócio. Maravilhoso. Vocês brincam até hoje, né? Porque ele, Sim. vocês trabalham juntos até hoje, né? Acaba Super, sendo. super. Felipe estava agora no DVD fazendo lá no Imperator comigo, dizendo quais músicas que eu tinha que gravar de novo, quais não tinha. Antes da live eu estava falando no telefone com ele. A gente se fala todos os dias. Ai, gente, eu amo. Eu amo muito, amo muito. Foi uma pessoa muito importante assim, na minha trajetória e virou um grande amigo. E a gente tem um outro amor em comum, que é a bruxa cósmica. Sim! A Vitória é demais, a história da Vitória é genial. Eu estava procurando duas vocalistas que cantassem e que dançassem ok. Não precisava ser grandes Não, bailarinas. contorcionista, né? É, aí eu estava com a Alegria, que já era minha vocalista, e eu queria uma outra menina. Aí eu falei: Ah, quer saber? Eu vou fazer uma audição. Aí fui aqui em frente na casa do meu pai. Coloquei assim na internet, não sei o que, uma audição. E começaram a chegar. Nem botei na internet, alguém foi falando boca a boca. E foram chegando umas meninas boas, umas meninas que dançavam super bem, ou que cantavam super bem, mas que não tinha assim, nem, sabe, não tava rolando. Porque não precisava ser, também cantar pra caralho. E também não precisava dançar pra caralho, só bastava ter assim uma comunicação corporal e ter uma voz meio que timbrasse com a minha, com a Alegria e tal. Afinada, assim. Chegou a Vitória, linda, linda, com uma pedra aqui embaixo do olho, assim, já adorei, né? Que ela já veio tipo montada pra audição. Aí ela, cara, ela começou a dançar assim, eu achei ela tão linda. Aí puta, fui para casa, não sei o que, acabei ficando com uma outra vocalista ótima também. Fizemos um show ali no Boulevard e tal, mas aí fiquei martelando aquilo na minha cabeça. O Tuto falou pra. Aí, nesse show do Boulevard, eu chamei a Vitória só para dar uma pinta numa música, que eu gostei tanto dela. Falei: Não, tudo bem, você não é a vocalista, mas entra aqui para dançar comigo. Aí, quando acabou esse show, o Tuto falou: Fernanda, você gostou tanto da Vitória? Por que que você não faz um show que tem uma menina que canta e uma menina que dança?
Aí eu falei, cara, total, total. Aí, seus alter egos, né? Aí mudei tudo do show e deixei a Alegria cantando e a Vitória dançando e adorei. Foi uma turnê maravilhosa. A Alegria também sabe dançar algumas coisas. Conheci a Alegria na aula de balé aqui com o Jean-Marie. Mas a Vitória é demais, cara. Ela dança muito. Eu adoro Vogue, eu adoro... E ela é muito boa no Vogue, assim, ela é tipo fenomenal assim, no Vogue. Sim. Mas ela tem uma linguagem que ela pode perfeitamente dançar outros tipos de dança, de funk, de dança contemporânea. Ela tem um entendimento corporal incrível, assim. Sim. Eu amo, amo a Vitória. É, uma musa mesmo, assim. E virginiana também, né? Maravilhosa. É, mas louca, né? É. Não, tem uma de virginiana, tipo a Martinalha, né? Foi a Martinalha, sinceramente. A Martinalha é virginiana, gente? É. Falei, não, não, você pode ser. Caiu a casa dos virginianos. Denegriu a imagem dos virginianos. Cara, porra. Mas a Martinalha deve ter um ascendente muito porra louca, assim. Ela deve ter um peixe. Não, zero não sei. Organizada, zero. Sim. Organizada. Mas tem outros, né? Tem Ana Carolina, virginiana, Paula Toller. Acho que o Mosca também é virginiano. É mesmo? Não sabia. O Lemins, que é virginiano. O Ali Salomão. Uma galera. Marina Lima. Tem muita gente. E Tamara Assunção era virginiano. Nossa, esse tá no grupo da Martinália, né? Provavelmente. Deve ser o mesmo decanato, né? Deve ter sido um trem meio assim, que dos virginianos mais malucos. Eu já tô quase em Libra, então eu tô quase a salvo. Tá você no final, né? 17. É. Mas a minha história com a Vicky é bem bonita também. Eu faço já há 2 anos a trilha do workshop do Sérgio Pena, que é um preparador de atores. Muito incrível, assim. Eu discoteco nos workshops dele e às vezes faço alguns trabalhos de preparação de filme, de novela, de... enfim, de séries com ele. Pesquisando muito a narrativa a partir da música, assim. E aí, eu tava já em mente, eu tinha acabado de assistir Clímax, do Gaspar Noé, e me apaixonei completamente pela linguagem do Vogue, completamente. Eu fiquei, gente, eu quero aprender a dançar isso. E aí, já tava a fim de trazer um pouco essa coisa mais do corpo pro meu próximo trabalho, daqui a pouquinho vão ter novidades por aí. E aí, eu... No final de semana eu fui fazer o workshop do Pena e aí o Pena fez um exercício de pedir para os participantes do workshop trazerem uma música do seu sentimento, do seu personagem. E as pessoas chegavam, me pediam para discotecar e eu ia botando ali na playlist. De repente, uma menina pede uma música minha. E eu, nossa, que legal, que estranho, né? Já me conhece, já me ouviu e tal. E aí... ela veio falar comigo depois. Ela falou, cara, o Pena falou, ah, vocês querem dar algum depoimento sobre o processo e tal. E aí depois ela veio num cantinho, me chamou e falou assim, não, eu queria dar meu depoimento pra você. O seu disco foi muito importante no meu processo artístico. Eu saí de Minas Gerais, vim pro Rio de Janeiro, atrás do meu sonho, ouvindo o seu disco, assim, um disco debaixo do braço, né, ouvindo. Que legal. No headphone. E aí eu falei, só que eu vi que ela tinha um lance de corpo, já ali nos exercícios já deu pra ver que ela tinha um domínio, uma expressão corporal fodida. E aí eu olhei e falei assim, você é bailarina? Ela, sim, e tal, não sei o que, eu danço Vogue. Eu falei, não, creio. Então é você. E aí a gente começou a fazer um processo de encontros semanais, que eu dava aula de canto pra ela e ela me dava aula de dança. Porque que ela também canta, louco. Ela compõe. Tá, e ela, enfim, tem planos de fazer. Já tô botando aqui na roda, nem sei se já podia falar, Vicky, mas ela já tá até gravando uns treinos, umas músicas dela. Máximo. Sim. E aí a gente tá super conectado. E como é que foi esse aprendizado do Vogue pra você? Ah, eu não deu muito pra aprofundar, Fê, porque logo já rolou a pandemia. Isso aconteceu, foi novembro do ano passado. Aí, dezembro, a gente se encontrou. Dezembro e janeiro. Não, dezembro, janeiro e fevereiro a gente fez encontros semanais ou de 15 em 15 dias. Em março, a gente rodou um clipe, que vai ser o próximo clipe que eu vou lançar. Ainda não está pronto. Legal. Estamos montando. Você lançou agora há pouco uma música, não foi? Parece que ela é gravada filmada num hotel, alguma coisa isso, assim. Isso, isso. É. A gente lançou o clipe de Pedalada em março. Pedalada é uma música minha em parceria com Chico Chico.
E ela veio junto com um videoclipe que tem uma linguagem meio de curta-metragem, assim, ele conta uma história e tal. E a gente rodou numa pensão na Lapa, ali na Joaquim Silva. Maravilhosa a pensão. É. Foi uma experiência. Sim, eu amei fazer, eu já tenho toda essa questão de estar trabalhando com pena, eu sempre gostei muito de cinema também. Tenho muita vontade de trabalhar como atriz. Acho que na hora certa isso vai vir no meu caminho também. Mas aí a gente decidiu fazer enfim, algo com uma linguagem mais desse universo. O Pena fez a preparação e o clipe tem várias participações especiais, né? Tem a Alice Caymmi, tem o Gabriel Leone, tem os Não Recomendados. E aí agora esse próximo tem uma linguagem, tem a mesma linguagem, a mesma proposta, já estou dando um spoiler, mas, enfim, para quem está aqui. E aí a Vicky participa. Ela, além de fazer minha preparação e o processo criativo coreográfico, primeira vez que eu estou me adentrando também nessas veredas, que é uma coisa que eu sempre curti, mas eu nunca tive muita oportunidade. Assim. Quer dizer, no Primavera até teve um trabalho de corpo, mas era uma linguagem muito do contemporâneo. Assim, eu chamei uma bailarina de contemporâneo para me dirigir. Agora que eu acho que eu tenho mais... Rio? Sim. Não, na verdade ela é de Goiânia, mas mora aqui no Rio já há muito tempo, que é a Lavínia Bisotto. É incrível também. Maravilhosa. É, mas esse trabalho novo, eu acho que ele está flertando mais com o universo pop. Né? Ainda tem uma tangente muito experimental, assim, porque eu gosto mais de achar o meu jeito de fazer as coisas. Uhum. Mas ele flerta bastante com o pop, né? Com assim, signos, tipo como Vogue, por exemplo, que vai ser um elemento que vai aparecer ali de raspão no clipe novo. E aí a Vicky também participou, ela também dançou comigo no clipe, tudo. Maravilhosa. Tava, tava morena, tava loura, tava com cabelo. Louraça, cabelão grandão. Foi agora, foi em março. É, enfim, a sorte é que a gente conseguiu filmar tipo, na semana depois do carnaval, porque não fosse isso, a gente não tinha feito, né? Isolamento ia... Dia 13 acabou tudo, né? Exato. Vai sair quando? Ai, não sei. A gente tá em processo de montagem com essa coisa, né? Atrasou tudo. Eu sempre gosto de achar alguém para montar que eu possa sentar e fazer junto. Uhum. Porque eu sou virginiana. É, mas dessa vez, como não deu... A Rebeca, minha irmã, que trabalha comigo na direção criativa e de tudo que eu faço, de identidade visual, ela é o cérebro, né? Eu sou feliz, a minha mãe é o fim, ela é o cérebro. Ela aprendeu. Não, ela também estudou design, estudou arquitetura, trabalhou com moda, trabalhou com produção. Ih, gente, 1 minuto 58, vai cair a live. Caralho. Vou acabar de falar, a gente cai e volta pra dar tchau. Você canta mais uma, de repente? Tá bom, tá bom. Pode ser? Eu só tenho um negócio 10h20. São 10h05. Então eu vou cair. E a gente já volta meio no gatilho pra dar tchau. Tá bom. Tá bom? Até já. Volta aí, gente, pra Fernanda cantar mais um.